ferrando, velho. Eu caí do servidor, quando eu voltei, alguém roubou meu carro, minha moto. E olha aqui quem pegou, foi o cara desse táxi aqui, velho. Opa, irmão, precisa de táxi aí? Não sei, alguém deixou esse táxi aqui, velho. É dele aqui, mano. É dele aí, né, mano? Pode crer, velho. É seu mesmo, irmão? Não. Ué? Ué, só falou que é seu. É dele ou é seu, mano? Meu não. É aquele cara ali. É aquele cara que roubou minha moto. Certeza, certeza, certeza. Pega. Pega esse cara ali. Aquele cara ali que pegou minha moto. Trabalho. Cara ali, ó. Carona. Você vai ali, ó. Rola ali. Tenho certeza que esse cara aqui, mano. Meteu o Miguel que ele não é dono daquela parada ali, velho. Eu vou dar um jeito aqui, mano. Acho que é esse carro aqui, irmão. Ô, mano, estou aqui. Chega aí. Cheguei, dá uma ré, irmão. Aí, pera aí, mano. Para o carro aí, caralho. Pode perguntar, mano, eu tô querendo... Você achou o cara lá da moto, velho? Achei não, velho. Nossa, que isso. Ô, maninho, tá, você, aqui pega trampo aí, velho. Cara, vou pegar trampo, mano. Qual trampo você quer fazer, mano? Vai de táxi aí, mano, virar um motor de taxista aí. É aí mesmo, mano, aí, ó. Parece que tá fechado, porque os caras não quer atender a gente. Então. Acho que tem muito táxi já andando por aí, não? Ah, pode ser então, mano. Mas aquele cara tá muito parado ali, velho. Ele não vai sair não, né, velho? Pode crer, mano. Daí tu chega aí, chega aí. Calma aí, mano. Valeu. Tô ligado que o cara que tá procurando é aquele ali mesmo, mano. Do táxi lá. Eu sei, mas ah, o que que é o idiota já fez já? Ele tá fugindo. Esse cara tá fudido. Porra, cadê o táxi, mano? Só tem vocês táxi aí, velho? Chamei o táxi, não chegou até agora. É aquele cara ali sim, velho. Cadê, velho? Tá demorando muito pra voltar, mano. Tá demorando muito, velho. Aquele cara aí que pegou sim a moto, porra. Nada ainda do táxi, velho? Nada de táxi ainda? Ah, pra mim tá passando até o chamado aqui já. Porra, o táxi não chegou. Tô conseguindo entrar no... Tá vindo. É o de tá branco mexendo com o celular lá. É aquele lá, certeza. Caralho, tô com um problema mental que minha mochila tá na minha tela aqui. É aquele lá. De branco, posso abordar então? É, aqui pode, né? Não sei, porque eu tô na dúvida. Não, mas aí eu tenho certeza que é ele, mano. A gente traz ele pra cá. Calma aí, fica aí. Chega aí, irmão, conversar com você, tio. Comigo? Exatamente. Ah, tá. Bora. Chega aí. Você tem certeza que aquela parada lá não era sua, não? Aquele táxi lá? Táxi lá? É, aquele táxi lá. Tio. Levanta a mão. Vocês vão meter o doido? Vai meter o doido? Cadê a XT Rosa? Não peguei XT Rosa não, mano. Pegou, tiozão. Dá o papo logo, mano. Tu parou o táxi lá, que aquele táxi era seu. Tu parou lá certinho onde tava a minha moto e meteu louco. A única moto que eu roubei hoje foi uma XJ prateada, mano. Não, nada de prateada não. Taxista já meteu, já falou que foi você mesmo. Oxi, mas ele, como assim, mano? Não falei nada pra ele. Bora, irmão. Só... Mano, a gente não quer fazer nada, nós não quer matar ninguém. Ele falou nada pra ele, acabou de caguetar ele mesmo. Só entrega de volta, irmão. Só entrega de volta. Só quero a minha moto só. Só isso. Eu não peguei, não. A gente não quer treta, não. Você vai ter que dar um jeito aí, irmão. Tô ligado que você pegou minha moto. Não sei onde você botou. Ei, mano, você com uma arma apontada na tua cabeça, tu não vai falar a verdade. Tô falando a verdade. Você não tá falando a verdade, não, irmão. Tu não vai devolver minha moto, não? Eu não. Foi você, mano. Eu tô ligado que foi, porra. Cheguei lá, perguntei se a porra do carro era seu. Do nada você desmentiu. E o taxista falou que o carro era seu sim. Mas não é meu não, velho. Não. Vai logo, mano. Fala onde tá minha moto logo, velho. Eu não peguei moto sua não, velho. A única moto que eu peguei hoje foi o XJ prateado que o cara do CVM deu. Você pegou ali agora, mano. A minha XT onde você botou, velho. Eu não peguei XT não, mano. Vai ter que te levar mesmo, velho? Não peguei não. Vamos levar ele lá dentro pra boca. É só você abrir a boca falando que tá, você vai voltar pro seu táxi. Mano, a gente não quer fazer nada, tá ligado? Aqui tu se meteu com uma pessoa errada, irmão. Só pegou a moto errada, tá ligado? XT, irmão. Você pegou, mano. Vai ter que te levar mesmo, mano? Vai me levar pra onde, mano? Tem que te levar pra um lugar aí até achar minha moto, senão... Vamos fazer o seguinte, ô XZ. Levanta a mão. Levanta a mão. Se levanta ali. Pode de agachar. Pô. Me segue. Bora. Oi? É pra correr. Foi. Valeu, meu querido. Ô, doido ali. Caralho, vocês viram ali, mano? O cara apontando a cara ali. Cara. Meu Deus, aí, meu parceiro. Caralho, dá ruim aquilo ali, velho. Vai mesmo. Eu pensei que ele ia me assaltar também. Tá saindo de perto. Oi, irmão. Fala aí.
dá pra tirar o táxi aí pra mim? Não mandar, é meu não, né? Mas táxi aí, velho. Pô, é o meu parceiro. Pode crer, mano. Tio. Já desconversei achando que os caras estavam tentando me assaltar, né, mano? Fala aí, mano. Chega mais. Fala. Cheguei hoje na City aí, tá ligado? Ah, mano, aí já. Eita porra, o cara deu um retão ali, velho. Que isso? Que isso? Caralho. Deixa eu ir lá, mano. O cara foi levado pra algum canto ali. Ele vai falar onde que tá minha moto, mano. Tem certeza, vocês entenderam, né, a jogadinha que ele fez, ó. Ele foi lá, escondeu minha moto e ia voltar ali pra pegar o táxi dele. E aí ele não pegou o táxi, mano. Porque eu cheguei na hora. Eu já fiz a leitura lá já, velho, da mente. Por que esse moleque tá me seguindo, velho? Dá o pé. Senão você vai ficar por aqui mesmo no chão. Procurando o cara. Eu também tô procurando um cara, só sei onde que ele tá. Perguntei onde que ele tá, mano. Que eu não faço ideia onde que esse porra levou o cara, mano. Opa, tranquilo? Opa. Só falar, irmão. Tá morador, pô? Só moro. Ah, tranquilo. Não, pô, se vier uns coxinhas aí, eu sou o novo olheiro aí da favela. Ah, sim, pode crer. Tranquilo. Olha, o Caio tem sorte, não tem mais casa aqui na favela. Meu nome é Arthur, irmão. Pode crer, mano. Qualquer coisa, você entra em contato, tamo junto. Tranquilo. Mano, cadê o cara, velho? Onde que ele foi com o outro? Aqui, ó. Tá por aqui, agora onde? Eu não sei, tá lá embaixo? Cadê esses caras, velho? Cadê tu? Cadê? O cara levou outro pra dentro da casa, mano. Acho que é aqui, velho. Aí, ó, esquisito. Pega a visão. Tá amarrado ali, cara. Caralho, de novo, escutando. Tu não achou a moto, né? Não. Tá, eu tô tendo um problema mental aqui, tá ligado? E aí nisso... Vou ter que não, dar um... calma. Você já tirou tudo que ele tem? Ele falou que não sabe de nada, mesma coisa. Você tirou tudo que ele tem? Não, não cheguei nem a revista. Ah, revista. Levantar a mão. É, por favor, e abre as pernas também. Maconha que eu comprei de vocês aí. Caralho, irmão. Que porra é essa que tá... O cara tá com dinheiro sujo e dinheiro limpo. E com a minha moto. Em algum lugar tá com a minha moto. Uhum. Não tem moto não, é tio. Você tá com a minha moto. Não deixa doido não. Fazer o seguinte, deixa eu guardar um bagulho aqui. Você quer pegar os bagulhos dele ali? O que que eu pego? Mano, ele vai escolher. Ou ele devolve a moto, ou ele vai perder tudo que ele tem ali, mano. Ele escolhe. Fazer o seguinte, eu vou pegar as coisas que ele tem, tá ligado? E mesmo que ele esteja escondendo ainda, pelo menos algum prejuízo ele vai ter, tá ligado? Aí nisso, eu vou ter que fazer um negócio lá, se é que você me entende. E aí já tô de volta aí. Tranquilo. Ah, levanta a mão, irmão. Levanta a mão. Cara, a gente vai arrumar a minha mão de volta, velho. Eu quero saber, ela tá em algum lugar, velho. Maravilha. Irmão, passa tudo que você tem aí, filho. Passa tudo que você tem aí. Consigo pegar da mochila. Você pode desamarrar pra mim poder pegar aqui na mochila. Tá armado não, né? Não, tá armado não. Tá amarrado aqui, peraí. Aí, tá desamarrado. Em cima da cama, vai. Pra cima da cama. Ai. Esse colchão d'água tá foda, viu, mané? Puta que pariu. Porra, esse colchão é sinistro. Vem aqui pro canto aqui, mano. Vem aqui pro canto aqui. Caralho, esse colchão d'água, velho. Foda. Sai daí, mano. Vitor faz um... Mas... Me largar no chão pra me tirar na mão? É, largo no chão aí, fazendo favor. Mano, abre a boca logo, a gente tá a moto, caralho. É, mano, não precisava fazer nada disso, filho. Não precisava fazer nada disso. Mas eu juro que não fui eu. Foi você, não, mano. Você parou o táxi certinho lá, mano. E deu um migué que o táxi não era seu, velho. Eu ia pegar o táxi pra mim, mas não era meu, não. Pensei que era seu, aí eu fiquei saí de boca. Tá metendo doido, mano. Você tá com a minha moto, velho. Pode de vocês, eu ia devolver o bagulho. Se fosse seu, eu ia falar, não, desculpa aí, peguei da pessoa errada, mas não. Eu pedi desculpa e devolver, na moral. Bora, coloca aí os bagulho no chão, fi. Tá metendo doido, velho. Mas é o seguinte, joga tudo no chão aí, vai. Né, tô mandando, mas parece que tá difícil tirar dos bolsos aí. Quer de presente esse, tá? Não, pega tudo que ele tem ali e eu vou fazer o seguinte. Já que não foi você, você tá falando que não foi você, né? Demorou então, já deu tudo aí? Deu 14 mil. Só tinha 14 mil. Mas tem teu dinheiro na mão aí, filho. É, passa tudo. Aí, com mais 37.500 lá do... Tranquilo, a parada é o seguinte, não foi você. Então vamos fazer o seguinte aqui, vamos liberar ele. A gente vai atrás da moto. Se a gente achar a moto, a gente devolve pra ele. Aí a gente vai aumentar. Se a gente achar a moto, você vai, tá ligado? A gente vai botar a mensagem no anônimo ali. 51. Se você ver o número 51, é pra você vir aqui.
aqui em cima, aqui na garagem que tem aqui na favela aqui do Campinho? Isso. Você é a do meio, ali? Beleza, mano? É a do meio. Não é essa principal ali, não. Quer pegar meu número aí, não? Não, precisa não. 51, você vai ali. Você vai ali e pega suas coisas de volta. Dá o dinheiro limpo aí, irmão. Dá o dinheiro limpo aí que tá aí. Só você ir ali que você vai pegar suas paradas de volta. Isso, eu sei. Vai, me manda também. Mentaliza a barra enviar e a quantidade. Aí, nem preciso falar que você não vai pra polícia, né? Porque você tá com o troço errado pra caralho aí, né? Pegou, passou aqui pra mim a porra do dinheiro. Tá de boa, tá de boa. Vou liberar ele. Beleza. Se vocês quiserem me deixar até aqui, até vocês acharem, mano. Não, tá de boa, tá de boa. Agora a gente vai devolver, pode ficar tranquilo. Né? Vai, vai. Vai andando. Se a gente achar aí, a gente vai te dar o Vai, filho, anda. Pode ir embora, hein. Aí você vai morrer, mano. Minha mãe, o cara pulou a parada ali, velho. Já tô sem live. Eu não sei sair do bagulho. Aqui, mano. Moleque burro, não sabe descer a escada, velho. Olha ele ali. Se você quiser finalizar, é contigo, filho. Eu não sei, não. Ah, ele não desceu ainda, não, mano. Tá ali, mano, tá ali. Ah, nem vi. Bora, filho. Corre, filho. É pra correr, irmão. É pra correr. Vamos, porra. Corre, caralho. Pô, agora eu tenho que tentar achar minha moto, velho. Segundo um minuto aí, eu vou ter que... De boa, vai lá. Já tudo de volta. Eu vou tentar pegar meu carro lá. Cuidado, doido, tem PM aqui passando, velho. Chega aí. Tranquilo. Cuidado aí. Vou ali trocar de roupa. Bora aqui perto, né? Vai lá. Vou trocar de roupa aqui, filho. De boa. Tranquilo. Já troquei aqui já. Já botei o que? Uma camisa do Barcelona. Já botei meu cabelo à mostra, que ele tava com uma paradinha, né, mano? Já botei um óculão. Acho que dá pra dar uma disfarçada, velho. Pra dar uma disfarçadinha. Quer o nome desse táxi aí, velho? Você é taxista, irmão? Você é taxista, ô? Eu sou, mano. Leva ali na garagem aí, irmão. Parada é o seguinte, né? Como roubaram a minha moto, eu vou ter que ir na polícia, mano. Tem que prestar a parada ali, velho. Que senão vai dar ruim. E eu vou atrás dela, velho. Não quero nem saber. E os policiais estão aqui, mano. Policial estão aqui, não sei se vai ter policial lá. Bora, doido. Você lembra de mim, não? Tá vendo ali do outro lado da rua, não? Lembrou não, velho. Você lembra aquela vez que tinha um moleque ali? Caiu ali, bateu o carro ali, chamou o Samuel. Ah, de novo, tu, mano. Eu te creio. Eu, caralho. Belo rosto. Foi diferenciado aí, fiquei chique agora, fiquei no naipe. Pode crer, velho. Quero saber se você é mágico, velho. Como é que eu tiro essa porra desse pano da minha mão aqui? Pior que eu não sei. Nada, mas essa porra tá com cola, só pode, velho. Super Bond. Os produtos que você passou aí deve ter comprado com melão, velho. Falou que era original, acho que. Tá, a mulher correndo ali, velho. Tá comprando no Paraguai. Oi? Pra não sujo, acho que é assim mesmo. Oh, mas valeu aí, falou, obrigadão. Valeu, irmão. O outro me chamou lá na favela. Ah, é, velho, tem que saber quanto é que ele lucrou, mano. Quanto que ele lucrou naquele carro, velho. Até esqueci disso. Depois vou olhar na polícia, calma aí, deixa eu ir lá ver o que ele tá querendo lá. É que eu vim aqui. Caralho! Porra, mano! Caralho. Que porra é essa, porra, mano? Dessas botas aparecendo do nada, tio. Porra, e o conserto? E o conserto? É meio caralho, tio. Ué, mano, essas motos não tava ali, não, tio. Caralho, tá atropelando a minha moto. As motos tá do nada ali, velho. Não entendi nada agora. Então, pô. Não, é que eu colei ali ontem. Você quer ajudar nós, mano? Você quer ajudar nós? Procura uma XT Rosa aí, tá ligado? XT Rosa? Aqui, como é que era mais? Procura uma XT Rosa que eu tô. Que é minha, eu tô querendo. Mas na área da cidade ali, na área da cidade você deve achar por ali. Ah não, pode ir pra então. Se eu achar. É uma XT toda rosa? Toda rosa? Isso, toda rosa. Pode ir pra então, eu vou na caça aí se eu achar. Eu te dou um dinheirinho aí. E te coloco primeiro na fila aí pra entrar no bagulho aí. Firmeza, pô, vou atrás da sua XT então. E aí, irmão? Tá de sacanagem, caralho? Tá de sacanagem chegando aqui no bagulho aqui, irmão? Você jogou o cara close. Porra, fala, caralho. Cadê? Eita porra, cheguei, parceiro. Boa, é, eu vou te dar um dinheiro pra você primeiro na fila aí, valeu. Pô, quanto é que deu aquele negócio lá do carro lá? É, 37.500, mano. Ah, falei que não era muito, porra. Mas tá de boa. Caralho, mano, agora... Porra, tu mó mal aqui, mano. Tu quase me atropelou lá no bagulho lá. Ah, na onde, fi? Ali, mano. É que foi problema mental pra você, tá ligado? Ah, tá, que pra mim tá de boa. Pô, é agora. Agora eu vou ter que... Porra, onde é que eu vou achar essa porra dessa moto, velho? Preciso pegar comprar bandagem no bagulho lá, mano. Ô, do cabelinho, você mesmo. Ah, tu tá procurando XT, cara? É. Tem uma XT ali no... Ali, é rosa? É, meio vermelho. Onde? Meio rosa. Nessa rua aqui mesmo, subindo aqui, ó. A rua? É, sobe aí. Pega essa moto aí, amigão. Depois eu devolvo. Tá parado do lado do táxi lá, ó. Fica aí com ele, ô. Opa.
Sobe aqui, irmão. Sobe aqui. Vamos ver onde que a gente tá. Onde que ele viu essa porra dessa moto? Por aqui, ele falou perto do táxi. Ali, do lado do táxi dela. Nossa, ali. Aqui é vermelha, velho. Pô, isso aqui é vermelho, com. Não é essa aí, isso não. É vermelha, mano. Isso é vermelho. É que sou da altura, filhado. Pode não, crer, mano. Né? É esse aqui. Mas sabe aqui, né, que é não, mano, não, meu táxi é esse aqui, pô. Mano, acho que tem um cara no anão me falando um negócio de moto ali. Será que não é minha, não, XT? É, pode crer, valeu. Acho que tem um cara no anônimo querendo vender minha moto, velho. Eu vou dar uma andada por aí, velho. Fala. Eu vou andar por aí e vou tentar achar ali, velho. Quer que eu te dou um toque? Não, tranquilo. Já eu vou te ajudar a procurar. Que eu de vou, boa, de vou, boa. Vou fazer um bagulho aqui. Vai ficar tranquilo. Vai indo lá. Vamos lá, velho. Vamos tentar achar, mano. Eu vou achar minha moto, não quero nem saber. De um jeito ou de outro eu vou achar. Em algum lugar ele vai estar. Pô, tem uma viatura aqui, acho que tá vazia, velho. Porra, eu fui usar cola, mano. A porra do pano grudou na minha mão, mano. Olha isso. Tô com uma porcaria de um pano na mão, velho. Mas não sai nem de ir pro reza, velho. Deixa eu ver se eu consigo ver alguém aqui. Policial, alô, alô, alô. Algum policial, alô. Nada. Nada de polícia também. Nada nos ajuda, mano. Nada, velho. Pra casa do caramba, velho. Vou achar, velho. Uma hora ou outra essa moto aparece. Bom, voltando aqui, mano, é o seguinte, os caras entraram em contato comigo aqui, os MC, eles querem falar sobre aquela casa, vocês lembram do Cagueta que eu mostrei pra eles? Ele quer atualizar aqui, mano. Caralho, já fui ofendido já, velho. Só não repara minha mão aqui, que eu usei uma super cola, e aí, essa porra aqui não quer sair, depois eu vou ter que dar um jeito. Eu tava com a cola na mão, grudou o pano aqui. Aqui dentro aqui pra gente aproveitar tá melhor. De boa. Tá falando se queima, mano. Vamos ver o que esses caras acharam lá da parada, mano. Esse vídeo deve estar no segundo vídeo já, mano. Sei lá. Vamos ver. Seguinte, pedi pros meninos ficar de olho naquela casa lá que você me passou, tá ligado? Sei. Mas é certeza absoluta aí que ele não tá mais morando lá. Porque a gente tava lá de olho e tudo tal. Quem chegava lá por perto, a gente dava uma olhada e a gente encontrou o real morador de lá, tá ligado? Entendi, é um cara aí que anda comprando várias mansões aí, tá ligado? Não é o. Cara lá que você me passou não, tá ligado? Então, mas aí que mas tá, é, esse tá, cara esse você cara. Acha ele. Não, pois é, mas o que é que acontece? É, o cara, ele trabalha com imóveis, tá ligado? Entendi. Aí, parece que o imóvel tava lá vazio, ele comprou, tá ligado? Eu trouxe ele aqui, deu umas palavras na cabeça dele pra ele. Cara. Não me falar, tá ligado? Mas não faz nada, velho. Pode então, crer, a gente já descartou lá a ideia lá que é do Cagueta lá, tá ligado? Mas sumiu, mano. Não sei se ele se mudou aí, fez alguma coisa, mas o cara sumiu, velho. É, velho. Desapareceu da face da terra, mano. Esse bicho aí tá maluco. Deve ter. Lá, os caras lá, vira e mexe lá, os caras lá estão abordando a viatura da PF, tá ligado? Mas nada. É, então, acho que ele deve estar na área administrativa agora, mano. Deve ter botado algum lugar. Né? Mas aí, deixa eu te falar, se chegar uma XTzinha rosa aí, mano. Dá um toque aí, velho. O cara pegou minha XT na cara dura. Eu avisei pros moleques já que não é pra desmanchar essa XT aí. Mas rosa, seu Tonho, aí é foda, né? É, mano. A cor ficou foda top, mano. Tipo, tá de boa então, véio. Mas se eu souber mais de alguma coisa aí, eu passo aí pra vocês, mano. Eu vi qualquer coisa, tá ligado? Sim. Agora eu tô indo atrás desse cara aí, ver se eu consigo achar minha moto, que tá osso, velho. Fechou, mano. De qualquer coisa aí, você dá um toque aí, beleza? De boa. Fechou o cabelinho de maconha só. Avisa aí. Tranquilo. Barba de chupador do caralho. Só que eu não falei pra ele, né, mano? Senão ele ia me ficar capar aqui dentro, fi. Esse cara aí, mano. Caralho. É, guys, eu acho que o cara sumiu com a minha moto mesmo, velho. Realmente o cagueta sumiu mesmo, guys. Aquele caguetinha lá. Era passagem pro cabelinho de maconha, cara. Valeu. Vambora, velho. Eita, porra. Fecharam ali. Vou fazer um cortezinho aqui, guys. Eita, caralho, velho. Eita, porra. Aí não, mano. Aí não vale. Aparece uns carros do nada, velho. Porra, quebrou a lateral do meu carro. Olha pra cá do caramba, velho. Vou fazer um cortezinho aqui. Mano, não sei o que deu não, tio. A moto sumiu, mano. Ninguém meteu toque aqui ainda, nada. Os caras ali já estão sabendo que não vai, eles não vão desmanchar mesmo. Então já tá de boa. Aquela moto ali, o foda é eles vender pra alguém, mano, tá ligado? Aí o cara fica andando com a minha moto por aí. Eu tinha que pelo menos falar pra polícia ali, né, velho? Deixa eu ir lá, velho, antes de eu ter um cortezinho. Deixa eu ver se a polícia tá lá de novo, né? Caralho, velho, olha a merda que deu, mano. Acho que é um exército aqui, hein, velho? Porra, cheguei na hora e o exército tá aqui. A não ser que eles estão querendo levar meu carro porque tá tudo quebrado, né? Mas tá de boa, se não for isso...
Bom dia, senhores. Bom dia. Boa tarde, cidadão. Boa tarde, senhor. Eu fiz a chamada aí. Ah, tava querendo... denúncia agora. Exatamente, roubaram a XT minha, uma XT660, uma da cor rosa. Certo. O senhor pode estar me acompanhando aqui dentro, por gentileza? Sim, senhor. Queria saber mais informações. Ah, caralho, velho. Porra, esse pano na minha mão que eu não consigo tirar, velho, que porra. É, o senhor vai querer fazer um boletim de ocorrência, correto? Sim, senhor, só pra... caso os senhores acharem aí, né, que vocês estão sempre em patrulha aí. Eu vou precisar de algumas informações aí. Correto, senhor. Vamos lá. Só um momento. Como é que é o nome do senhor? Tonhão da Silva, senhor. Pode estar me entregando sua identidade aqui? Posso, senhor. Senhor Tonhão, o senhor acha que tá bom conversar aqui mesmo ou o senhor quer ir pra alguma sala reservada? Pode ser assim mesmo, senhor. Não tem problema, não. Sem problema. Então eu vou estar colocando um gravador aqui, tá ok? Vou gravar tudo que o senhor disser pra nossa investigação... Sim, senhor. ...ter mais sucesso. Certo? Só um momento. Pronto, seu Tonhão, pode estar falando aí, por gentileza, tudo que aconteceu. Então, senhor, eu deixei minha moto parada ali no, perto do ponto de táxi. Aí certo. Eu fui ali pra ver como é que eu tava trabalhando também de táxi, né? Certo. Fui ali e voltei. Na hora que eu voltei, minha moto já não tava mais lá. E eu tinha um taxista lá que falou que viu um cara subindo na minha moto e indo embora com ela. Ok. O senhor sabe as características do indivíduo? Pior que eu não sei, senhor, eu não vi. Ele falou que o rapaz subiu na moto, só não falou como o rapaz tava. Ah, compreendo. Esse taxista. Pior que eu não peguei o contato dele, senhor. Não peguei. Não pegou? Ele só falou e foi embora. Então a última vez que sua moto foi deixada pelo senhor, né? Sim. Foi na agência de taxista. É, perto ali do táxi. Certo. Aí quando o senhor voltou pra pegar ela, não estava mais lá. Sim, senhor. Maravilha então, senhor. Então, como eu já disse, senhor, esse aqui é um boletim de ocorrência, tudo bem? Sim, senhor. A gente vai dar o máximo, assim, eu já vou estar cadastrando ele aqui no sistema. Pode ficar tranquilo, se a gente tiver alguma informação nova aí, a gente vai estar passando pro senhor. O senhor tem algum vulgo aí, pra gente estar podendo te chamar? Qualquer coisa, pode chamar Tonhão, normal mesmo, pelo nome. É, tranquilo então. Seu Tonhão, correto? Sim, senhor. Tem nas redes sociais aí, que é por aí que a gente geralmente chama. Correto, senhor. Então é só isso mesmo, correto? Ou só tem algo a mais a dizer? Não, só isso só mesmo. Aí, sem problemas então. Qualquer coisa que você achar eu volto aí. Muito obrigado aí, senhor. Maravilha. De nada, tenha uma boa noite pro senhor aí. Pro senhor também. Tranquilo. Já fiz ali, né? Agora eles vão atrás. Agora sim, eu vou dar um cortezinho aqui. Se eles acharem, a gente volta, mano. É, só não bastava você perder a moto, ainda você perde o carro. Beleza, não vou falar nada, mano. Pelo menos o mecânico tá vindo aí já. Puta que pariu, bicho. Motorzinho fumando aqui, mano. Tudo bem aí, mano? Tomara que seja o mecânico. É mecânico? Não. Ah, tô tranquilo. Porra, achei que era mecânico já, velho. Tá aqui, para o carro não anda, velho. Vou dar só um empurrãozinho ali pra frente, calma aí. Só um pouquinho aqui na frente aqui, ó. Pra estacionar, que senão daqui a pouco vem um louco aí e me bate, mano. Ih, carai. Será que o cara vai querer guinchar meu carro, mano? Aí ferrou, vamos ver o que ele vai fazer aí, velho. Alô, você de novo? É, rapaz, olha aí o que aconteceu aí. Carrinho, mano. Caraca. O bichinho tá fumaçando aí, velho. Deixa eu ter que ver o que é essa parada aqui, pra ver se consigo arrumar no local, tá ligado? Faz seu trampo aí, mano. Tranquilo, deixa eu dar uma olhadinha aqui atrás. Caralho, cara doido, mano. Farol aqui também, fogo, né? Praticamente. É, deu umas batidinhas aí, mano. Pode crer. Brincadeira, mano. Acho que nós vamos ter que levar lá pra mecânica, irmão. Correto. Tranquilo? Tranquilo. Deixa eu encostar. Deixa o capô aqui. Deixa eu colocar o câmera mais perto. Porra, cara, vai guinchar a porra do meu carro, mano. Ah, e esse pano que não sai da minha mão, velho. Meu, o guincho não tá enganando. Lasqueira. Calma aí, vou ter que vir de ré. Porra, o mecânico não sabe usar um guincho, mano. Aí vai me quebrar mais ainda, velho. Deu pau, o bichinho tá fumaçando aí. Aí você vai quebrar mais, aí quebra mais, porra. Porra. Deixa eu ver se agora eu consigo puxar. Tá de sacanagem, né, mano? Caraca, esse guincho não tá querendo enganchar, velho. Pronto. Agora foi. Aí. Ah, é. Eu precisava de um músculo de um homem aqui, ó. É, só isso aí. Não é? Bora lá. Caralho, velho. Guincharam meu carro, velho. Tá bem? Olha isso aí, mano. Tá de brincadeira. Sabe cantar, velho? Que é, mano? Sabe cantar? Sei não, velho. Pode crer. Sabe cantar, você deve dizer, cara, você que é doido, porra. Deixa eu pegar as peças aqui nos farol.
Caraca, é o artista que deixou aquela moto daquele jeito. Puta que pariu, é tipo, nossa, mano, caraca, tira uma foto disso. O cara é bom, mano. Tem que tirar uma foto disso, mano. Caraca. Puta que pariu, bicho. Cara, superou, mano, caraca. Bicho é bom aí na moto, mano. Opa. Conserta lá, amiga, conserta lá, mecânica. Opa, Antônio. Tá trazendo as peças pra consertar, velho. Deixa ele consertar aqui, guys. Já volto com vocês aí, mano. Tô chegando igual uns loucos aí, mano. Tá aí. Tá a porra! Caralho, mano. Tô desmontando aqui. De boa, de boa. Faz aí, mano. Trabalhando. O cara tá mexendo no motor ali. Acho que vai ficar de boa, hein, mano. Vamos ver. Aí, pô, novinho. Caralho, agora sim, mano. Aí, é, quanto mano. Quanto é que ficou isso aí? Então, irmão, ó, foi como foi das lanternas, o negocinho ali do motor, ficou 38.500. Tá, caralho, eu vou me embora. Vai assaltar uma coisa. É pegadinha, Frank, ficou 1.500 pra tu, mano. 1.500? É, pô. Pode crer, pode crer. Passa a conta aí, mano. É, 1398. Dá uma gorjetinha aí, mano. Aí, valeu pela gorjeta, mano. Dá pra comprar nós, um pão. Pode crer, nós. Tem um real de gorjeta pro cara, velho. Valeu, mecânico. Como é que não bata novamente? É nóis. E aí, mecânico? Caralho, deu um real de gorjeta, velho. Como é que é o negócio? Então, é que tipo assim, né? Teve informação que foi uns policial ontem lá na... O policial foi lá na favela, tá ligado? Se fingindo de civil. Correto. Só que ele foi com a placa que postou no Instagram e descobriu que ele era policial. Ele, pela vida dele, ele passou a informação nossa, de lá de dentro, tá ligado? Falou que o Pedro tava trabalhando com a PF e tinha passado informação de um dos nossos, passou a placa, o RG, tudo, que é o Beiramar, que é o Joel. E esse Joel já tá sendo quase procurado, tá ligado? No caso do Pedro. Ué, mano, o Pedro agorinha passou o papo pra mim que... Agora não, tem um tempinho já que os caras tava atrás dele e atrás de mim também. Então, eu vou falar... Tava investigando. Eu vou falar um bagulho... Como é que ele sabe dessas paradas? Eu vou falar um bagulho pra tu. Ele falou pra mim que ia trabalhar disfarçado pra PF. Só que os caras chegou ontem lá no morro e como a gente descobriu, ele falou que a PF tá passando informação tudo falsa pra ele e ele tá dando informação verdadeira pros caras, tá ligado? Tá uma troca de informação só que tá... e ele tá tomando prejuízo. É, e isso aí tá sendo ruim pra nós, tá ligado? Que ele entregou um do nosso. Entregou um de você, mas e aí agora? Como é que vai ficar? Então, a gente... Tá lá ainda? A gente quer pegar na cidade. Ufa, já dei trabalho pros esses policiais aí. Aqueles policiais é meio corrupto, tá ligado? Ele queria trabalhar pra nós corrupto. Eu falei, vai ser o seguinte, então, pra vocês querem trabalhar pra nós, traz ele aqui na favela, vivo, que depois a gente vai conversar. Eu tenho RG de todos os policiais que estavam lá. RG, foto, número de telefone, tenho tudo. Caralho, e agora, mano? Então, só tô falando pra você aí, toma cuidado aí, tá ligado? Que você anda muito com ele aí. Tô ligado. Se acontecer alguma coisa aí, já tá avisado já. Já vou até tentar dar umas evitadas então. Só pra não pra disfarçar também, não tanto. Tá, é só tomar cuidado aí, porque pra senão você, ele tá pode. É, senão ele pode. Pode desconfiar. É, então, nós tá aqui, nós fala com ele no radinho de boa, tranquilamente, nós fala lá. Porque a gente não tem 100%, entendeu? Mas quando a gente colocar todo mundo, quando colocar todo mundo frente a frente, aí o bagulho vai esquentar. Pode crer. Mas vocês estão pensando em fazer isso quando? Então, né? Tá esperando os policiais trazer ele, porque a gente não vai pegar dali, porque aí eu quero colocar policial frente a frente com ele, pra ver quem tá certo e quem tá errado. Ah, pode porque crer. Porque o cara que foi. Que ele caguetou quer matar ele, velho. É o gerente lá da boca. Porra, aí é foda, né, mano? O cara fez merda aí, então. Pô, entregou nosso gerente, velho. O cara tá louco pra matar ele. Puta que pariu, velho. Como eu sou o subchefe, deixar... tá, eu tenho que resolver já isso. Já deixar informado que eu tenho nada a ver com isso. Não, então, só tô te informando que eu sei que você anda bastante com ele aí. Faz uns corre com ele aí. E sabendo que também você já foi um X9, já caguetou em si. Sim. Tá, toma cuidado aí, velho. Na PF. Às vezes ele cagueta as pessoas aí e tira o dele reto, tá ligado? Entendi, pra limpar o dele. Mas sabe por quê? O cara falou que não vai cair na lábia dele porque a suja dele é muito. O bagulho dele é muito sujo, mano. Tem bastante crime, tá ligado, na ficha dele. Entendi. É, não tem como limpar aquilo tudo não, velho. Se eu não me engano, é mais de 7 bagulho que ele passou lá, velho, já. 7 vezes já foi preso, velho. Então tá tranquilo, vamos ver essa porra aí mesmo, velho. Ficar de olho aberto. O negócio de informação é foda. É, mano, só tô falando pra você ficar meio que esperto, tá ligado? Tá tranquilo. Pra não acontecer igual aconteceu a última vez com você aí. Pode crer, não, agora com essa informação já fico mais... É, velho. Vou ficar mais de olho aberto com ele já. É tranquilo, vou deixar você lá na garagem lá de novo. Bora lá. Vou resolver isso aí.
A gente também tá agora com a advogada aí, tá ligado? Pra limpar nossa ficha também. Ah, se a minha é amanhã, fi. Amanhã é a minha audiência. É, tá. O cara falou que vai limpar. Vai limpar o nome. Falei assim, ó, fala o seguinte, mano. Você quer provar um serviço? Limpa a minha ficha aí, então. Se limpar a minha, eu sei que o cara é bom. É, então, mas você vai pra audiência também? Que a minha teve. Então, eu não sei, porque a minha ainda não saiu, nem colocou ainda, tá ligado? Não pegou meus documentos, não pegou nada. Ah, sim, pode. Eu só fui uma vez preso só, pô. Só por porte ilegal. Tem meu número, tem, né? Tem. Ele ali. Qualquer coisa você me dá um toque. É ele, né? Tá. Olha ele aqui, mano. Ele tá bem aqui. Vou ter que despistar, velho. Ei, chefe. Olha o cara aí, rapaz. É, eu deixei um presentinho pra você aqui, rapaz. Caralho, dá aquela caroninha básica. Quer? Entra aí. Caralho, velho. Que porra de carro é esse? Toda hora você tá com um carro diferente, velho. Parece carro do Batman essa porra aí. Entra aí. Que isso, velho. Bora aí. Mas você vai me trazer aí, que eu tenho que pegar o carro, ó. Quer pilotar? Nada. Que porra é isso aqui, velho? É um carro, tio. Parece. Cara, é carro do Batman, velho. 180 bitcoins. Tá ficando é doido, velho. Porra de carro é esse, e aí, mano? Tá pensando em fazer alguma coisa hoje? Tô pensando, velho. Puta que pariu, velho, esse bicho agora, velho. Tô pensando, mas não sei o que ainda, velho. Deve tá meio... Aquele negócio de assaltar os americanos é meio complicado. É, aquele lá é foda, velho. Tem uma rapaziada até que... Ah, e aquele cara de um... Aquele cara lá, do que a gente suspeitou que tinha pegado a minha moto. Você pegou o que dele? Cara, eu peguei... Ah, deixa eu aproveitar e já te dar aqui, né? Eu peguei um dinheiro sujo, né? 14 mil, aí tem uns 37.500 ainda lá daquele outro bagulho. Ah, divide. Só um minutinho que eu vou te ligar o rádio aqui, peraí. Tranquilo. Mano, vou ter que rolar esse bicho aqui agora, fi. Que eu não sei aí. Se é verdade aquele negócio. É... Porra, aí que complicou minha cabeça agora. Dinheiro, e eu tô com mais droga aí pra vender também, se quiser. Ah, pode crer, mano. Vamos dividir aquela parada lá, ali. E aí. É, para aí que senão vai. Já era o carro. Cara, o único chato desse carro, mano, você tem que subir em cima do carro pra fechar a porta, cara. Impressionante isso. É foda, velho. Carro de fila da puta, velho. Porra, que carro feio da porra, na moral, velho. Caralho, o cara gastou 180 conto, mano. Nesse carro, velho. É de verdade, tá ligado? 180 conto, velho. Mano, é... Ixi, já até subiu. Deixa eu dar uma interfonada aqui. Tem que ir rolando, guys, aqui. Não, eu tô achando que foi aquele cara mesmo que pegou minha moto, velho. Será, mano? Tenho quase certeza, velho. Aquele filho da mãe, mas tá de boa. Eu acho que eu vou dar uma olhadinha lá na garagem, sim, lá. Sim. Se ele passou o carro, a moto. Eu acho que ele não passou, não, porque senão os caras do motoclube já tinham parado, tinha pego ele. Acho. Porque eu já tinha metido um papo com eles lá. Mas acho que a polícia vai ter pegado também. Ih, cara, tá, o rádio não desligou aqui, não, peraí. Ah, cara, e agora, mano? O que eu faço com esse cara, mano? Eu vou ter que dar uma enroladinha aí, fingir, tá ligado? Dar um despisto e vazar, mano. Porque esse cara aí vai ficar ruim, velho. Essa informação que eu peguei. Ó, aí, eu lavei o dinheiro já. Acabei de me lembrar aqui. Vou te passar aqui o... Sim. Quanto que vai dar? É... 37.500 mais... Pera aí. 37.500 mais 14.51. A metade dá 25.500. 25.500. Você tira 30%, dá 20 pau. Aqui, não? Dá... Qual é o seu passaporte? Dá... Meu passaporte 24. Ah, mas ele não tem nada gravando, aí, não, ficou certinho aí? Eu tô olhando. De boa. Deixa eu só... Você quer pegar algumas drogas aí? Porra, é agora, velho. Então, mano, agora não dá. Tranquilo. Porque é daquele negócio que eu te fiz, eu já avisei, né, mano? Deixa eu trocar de roupa aqui. Se me pegar, eu tô ferrado. Caralho, velho. E eu queria pegar, mano, pra poder ganhar dinheiro. Eu tô com pouco dinheiro, velho. Eu quero pegar aquela moto, tá ligado? Aquela XJ, velho. Porra, e agora, mano? O que eu vou fazer, velho? Eu não sei, mano. Esse cara pode ter gravado muita coisa a gente ter feito, velho. Tomara que aqueles caras... Tira uma dúvida logo, tá ligado? Essa informação ele não vai ter, tá, guys? Tipo, ele pode ver no vídeo depois, mas ele não pode ter aqui no jogo. Essa informação que o cara me passou. Então ele não pode nem desconfiar, nem nada. Na primeira ou na secundária lá? Vamos na primeira aqui mesmo, tá de boa. Caralho, ih, vou ter que fazer meus negócios sozinho, fi. Tem que fazer os negócios sozinho, que agora o negócio ficou doido, velho. Eu vou pegar... Ah, vou comprar com aquele cara, velho. Já sei, vou comprar com aquele cara, velho. Ele tem, velho. Vou até ver se tem aqui. Se tiver na minha garagem aqui, pode ser que já tenha deixado aqui a parada da moto. Deixa eu ver aqui. Caralho, tiozão, essa nave aí. Cê é louco. O cara tá com dinheiro, hein, mano. Essa é uma nave espacial, velho. Ah, você é o flanelinho daqui, né? Nada, tá louco. Você guardando tudo aí, pô? Nada. Eu só fiz um favor pro cara aí. Pode crer. Deve que tá aí, deu em nada, não. E ela, mãe. Deu nada não. Deve ter. Motinha rosinha, velho. Vai ficar mal na fita, hein. Vai ficar mal na frente por quê, mano? Oxi. Não pode ter moto rosa mais não, porra. Não, pô, é crime, mano. Oxi, caralho.
Cada um, velho. Eu tenho que abastecer. Cada um que aparece essa porra. Tem que comprar um capacete ali, velho. É? Não tiver esse dinheiro na mão. Eu acho que eu tenho um aqui no meu porta-mala, pera aí. Nada, nada. Tem que comprar ali, velho. Acho que o cara, quando roubou minha moto, levou o capacete, filha da mãe. É, eu também tô. Deixa ele pegar o dinheiro ali no banco, ali. Não dá pra botar mais capacete, guys, com comando, eu acho. Eu vou ter que ir lá comprar, velho. Cara, eu não sei... É, guys, aqui, como é que é o negócio aqui? Quando o cara... Porra, foda é roubar com esse cara agora, mano. Tem uma Ferrari ali, só que é desse irmão aí que chegou, hein. Tá escrachado ali já. Deixando loja de roupa ali, velho. Caralho, mané. Mano, os que não me viram empinando. Não me viram. Puxa, viu não, viu não, passou lá atrás, passou lá atrás. Foda que eu tô sem capacete, velho. Tem que ir logo. Caralho, a polícia passou lá embaixo, velho. Quase que dá ruim agora. Cadê o outro, mano? Sumiu. Putz, tem uma porra de uma moto aqui, velho. Dando sopa, mano. Bom dia, senhor. Vou pôr um capacete aqui. Bom dia. E aí, cidadão? Tudo bom? Ainda não, irmão. E aí, irmão? Tudo em paz? Ainda não. Por quê? Tá revoltado com a vida? Não peguei uma moto ainda hoje. Você não pegou uma moto hoje ainda, não? Vou tomar cuidado com minha moto ali fora, então. Sei que é o bandidão das motos. Não, pô. Eu peguei minha moto hoje, irmão. Uma moto nova, pô. Ah, entendeu. E aí, você faz uns trampos de moto? Não, não. Você não faz nada? Só trabalha, só? É, pô. Ah, é tipo o padrão da humanidade, tá ligado? Aí não vira, não. É bom fazer uns trampinhos. Cheguei na cidade pronto, agora, pô. Mas tá ligado. Já vou resolver meus problemas em poucas. É, resolve aí, mano, tá certo. Foda-se, perguntei nada, tiozão. Metendo louco, cara. Deu mole, aquela moto ali tava dando sopa lá vermelha. Demorou, pô. Essa branca daqui, quer pegar? Tem um cara lá dentro. Não é, mas o cara não me viu, não. Se você conseguir trancar a sua e pegar a dele, é sua, filho. Ele vai querer carona. Tem que ser rápido. Meu Deus do céu, velho. O cara chegou lá, lá. Não conseguiu, não, filho. A minha alta aí tá bonita, hein, parça? Não, mano. E aí, qual que é seu nome? Minha seu nome é como? Tem nome não, velho. Tem nome não? Tem não. Entendeu, tá certo. É nós se tromba tá por certo. Aí. É nós, velho. Tamo junto. É, não deu muito não. Deu certo não, velho. Dá pra pegar. Aí é brabo. Porra, tô enrolando aquele aqui, mano. Eu não sei o que eu vou fazer, velho, agora. Ah, aquela informação que se eu tivesse com arma, eu até abordava ele. Pode crer, pode crer. Mano, eu acho que esse cara não tem nada a ver, mano. Eu acho que eles estão metendo louco, tá ligado? Mas e aí, vai lá, fazer véio. O que então? Vai ficar mais quieto hoje? Ah, servidor desgramado. Volta, servidor. É, vou ver, mano. Acho que... Suave. Vou dar um tempinho. Suave, dá um tempinho, daqui a pouco eu dou... É que vai ter uma paradinha daqui a pouco, né, velho? BMX aí. Vai ter um torneizinho aí, velho. Eu vou participar. Suave, suave. Qualquer coisa então te chamo. Depois, qualquer coisa você me chama. Demorou. Então. Valeu. De boa, de boa. Vambora, vambora. Cara, aqui no meu horário, 5 horas, vai começar a parar do negócio da BMX. Então, que eu vou lá na favela rapidão? Deixa eu ver um negócio aqui com o cara aqui, que eu vou comprar um negócio dele. Eita, pô! Passou rápido ali agora, mano, a PF. Ixi, já enquadrou um cara ali, ó. Ele tá dando ruim, o cara da Ferrari, ó. Ah, de boa, não tenho nada não, né? Tem nada aqui que possa me comprometer com a situação. Vai, não tem nada não, né? O servidor tá caindo toda hora, velho. Vai, caralho. Tem não. Tá de boa. Vambora lá em cima, eu marquei com o cara no local. Se ele ler a mensagem, ele vai levar lá. Vou explicar, não sei se eu expliquei, velho. É que quando, tipo assim, o servidor reinicia, a moto volta pra garagem, tá ligado? Aí quebra o RP, mano. Então, tipo, naquele dia lá, quando o cara pegou minha moto, eu não consegui, por quê? Porque o servidor reiniciou em seguida, velho. Reiniciou não, caiu, tá caindo direto, velho. Aí a moto meio que, tá ligado? Vai embora, velho. Volta pra garagem. Poderia, tá ligado? Aí não tem como, tá ligado? Todo servidor é assim. Não foi igual aquela vez que eu consegui fazer o RP rapidão, tá ligado? E consegui fazer... Pegar minha moto dentro do RP certinho. Às vezes isso não acontece. Porque não é possível. Quando é impossível, não é impossível, é possível. Puta que pariu! Pareceu do nada, velho. E aí, filho? Fala, senhor. Deixa eu tirar esse chapéu teu aqui. O que tá fazendo aqui? Fala pra mim. É que aqui é uma garagem, senhor. Tava estacionado aqui. Tá, beleza. Encosta aqui nesse muro de... Oxi. Folha aqui. Outro parado, senhor. Levanta a camisa tu aí pra gente ver. Tá ali revistando. Tranquilo, senhor. Oxi, eu tô parado aqui na garagem. Ô, tio. Nossa, frente, mano. Isso aqui tá me segurando, vai dar carai. Ruim, velho. Não tô segurando porcaria nenhuma, não. Onde é que eu tô? Puta que pariu, velho. Beleza, então. Você não tem nada, não. Aquela moto ali é tua, né? Sim, senhor. Beleza, fica aí.
Destranca ela aí pra merda, mim, fazendo favor. Véio. Senhor, tem que ir ali nela, né? Destranca ela aí pra mim, fazendo favor. Sim, senhor. Tá caindo direto, mano. Tá foda isso aqui, velho. Beleza. Ô, cidadão aí, pode proceder seu caminho. Correto, senhor. Boa sorte você aí. Então, bom dia. Era pra ter morrido. Ok, senhor. Mano, eu tenho que ali avisar os caras, velho. Porra, foda que tá caindo demais o servidor, mano. Estraga muito a RP, tá ligado? Eu nem vi a polícia chegando. O cara tá sendo botado dentro da porra da viatura, velho. Porra, culpa minha, mano. Chamei um cara, do nada bota a polícia. Deixa eu tentar salvar ele ali, velho. Aparece uma alma dos caras, mano, pra tentar salvar ele, ó. Porra, caralho, o cara rodou lá por causa de mim, velho. Olha isso. Ah, mano, não tem como continuar a RP assim não, guys. Assim é impossível, velho. Puta que pariu. O cara foi pego com um monte de parada, velho. E aí com aquela história dele, vai achar que eu tô dando passar informação pra polícia, as ideias, mano. Puta que pariu, que merda que deu agora, velho. Ô! Fala. Vai, pega o... coisa foi pega aí, mano. Eu tô ligando, rota, tô ligando. Puta que pariu, velho. Eles vão tentar pegar ele provavelmente no transporte, velho. Mano, eu não tinha o que fazer, velho. Eu chamei o cara pra comprar um negócio, do nada surgiu a polícia, velho. Aí me quebrou pra caralho. Parceiro, quem foi pego pela rota aí? Que é? Quem foi pego pela rota aí? Mano, esse cara que pegou minha moto ontem. Cara, foi um cara ali em cima ali, velho. É, guys, deu ruim pra caralho aqui, mano. Não sei o que esses caras vão fazer. Então vou fazer o seguinte, vou dar um cortezinho aqui. Cortezinho não, vou terminar o vídeo aqui. E amanhã a gente continua aí pra ver o que vai acontecer aqui, velho. Pra tá caindo demais esse servidor pra mim, mano. Eu não sei o que tá dando, tá ligado? Então deixa o like, compartilha, valeu, falou. E recuperamos a nossa moto. Recuperamos a nossa moto, tô tá safe então, velho. Valeu, falou e fui, velho.